What are we doing? Where are we now? What is the reason why we knock each other down? Why are you lonely? What do you need? What will it take to make us fly right off the ground? Just like dust in the air. Para trás, que essa história ainda tinha um final feliz. Esses dois mundos distantes se encontram e nasce amor. E quem diria, depois de tanta coisa e de tantos ajustes no coração, hoje eterniza a nova canção do mais puro amor. Chamem todos para ver, façam grande festa, nasceu o amor. Tragam cores pra enfeitar, só palavras não poderão contar. Maior festa da vida, quem convida é o amor. O céu acende luzes e nos faz um favor. Sinceridade no olhar, linda canção vai embalar. Quero encontrar meu par.
Aline como sua legítima esposa, para viver com ela, conforme o que foi ordenado por Deus na santa instituição do casamento? Você promete amá-la, honrá-la, consolá-la, protegê-la na enfermidade ou na saúde, na prosperidade ou na adversidade, ser-lhe fiel enquanto os dois viverem? Sim. Aline, é com você agora. Você promete, diante de Deus e destas testemunhas, receber Lucas como seu legítimo esposo, para viver com ele conforme o que foi ordenado por Deus na santa instituição do casamento? Prometo. Sentiu a firmeza, Lucas? Promete amá-lo, consolá-lo, honrá-lo, protegê-lo na enfermidade ou na saúde, na prosperidade ou na adversidade, e ser-lhe fiel enquanto os dois viverem? Prometo. Então eu queria pedir que as alianças pudessem entrar. Worthy is the Lamb who was slain. Holy, holy is He. Aline, com este anel, eu estabeleço, uma aliança, com você. Diante de Deus, diante da igreja, eu te recebo, como minha esposa, confiando ao Senhor todos os meus atos, para que os meus ideais sejam estabelecidos. Eu uno meu coração ao seu e a minha vida à sua, e te torno participante a partir de hoje de tudo que sou, de tudo que possuo. Prometo te amar, te honrar em todos os meus dias. E para isso, eu invoco o nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Pode colocar isso. Lucas, com este anel, eu estabeleço uma aliança com você, diante de Deus, diante da igreja, eu te recebo, como meu esposo, confiando ao Senhor, todos os meus atos, para que os meus ideais sejam estabelecidos, eu uno meu coração ao seu, e a minha vida à sua, e te torno participante, a partir de hoje, de tudo que sou, de tudo que possuo, prometo te amar, te honrar, em todos os meus dias, e para isso, eu invoco o nome do Pai, do Filho, e do Espírito Santo, que estas alianças sejam o símbolo da mutualidade e da fé, do afeto e da fidelidade que sentem um pelo outro. Agora, o momento mais importante é o momento da bênção. Eu queria pedir que todos ficassem de pé. Por esta causa, me ponho de joelhos diante do Pai, de quem toma o nome toda a família, tanto no céu como na terra, para que, segundo a riqueza de sua glória, vos conceda que sejais fortalecidos com poder, mediante o seu Espírito no homem interior, e assim habite Cristo em vosso coração pela fé, estando vós arraigados e alicerçados em amor. Quem é casado, eu vou pedir que estenda a mão para cá. Senhor meu Deus e Pai, no nome do Senhor Jesus, eu quero neste momento, como sacerdote do Senhor, na autoridade conferida pelo Teu Santo Espírito, invocar a Tua presença, porque estamos diante do maior evento que o mundo já viu. Duas almas se unindo espiritualmente, duas almas se colocando prontas para viverem juntas. Querido Deus, eu quero neste momento, Pai de amor, abençoar o Lucas e abençoar a Aline, para que eles tenham muitos anos de vida, e para que eles possam viver décadas e mais décadas juntos, unidos, para criar os filhos, para ser um do outro. Por isso, na condição de ministro da Tua Palavra,
Eu abençoo este casamento em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Louvado seja o nome do Senhor. E o que Deus uniu, o homem não separe. Eu vos declaro casados, marido e mulher. David played and it pleased the Lord, but you don't really care for music, do ya? Well, it goes like this, the fourth, the fifth, minor falling, major lift, the baffled king composing, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Well, your faith was strong, but you needed proof. You saw her bathing on the roof, her beauty